tenta subir o time do Flamengo. Wallace abre jogo com Nixon. A marcação é do Marcelo Oliveira. Grande jogada do Nixon. Chegou da linha de fundo, olha o cruzamento. O Alexandre, olha a sobra! Gol! É do Flamengo, Paulinho! O Nixon fez a jogada. Saiu o cruzamento. Ninguém cortou. O Paulinho com liberdade encheu o pé, não deu. Para o Fernando Brás. O Flamengo empata no Maracanã. Agora aos 13 minutos. O Flamengo tem um. O Palmeiras também tem um, Rui Guilherme. Primeiro gol do Flamengo no Campeonato Brasileiro. Vamos que vamos! Muitos jogos, o Rio Grande do Sul não sabe o que é vencer. E Neto, o gol sai de uma jogada individual do garoto Nixon. O Wendel que jogou no Santos, no Goiás, no Atlético Paranaense. E vai chegando, o André Santos fez o cruzamento, Alexandre dominou, vai sair o gol! Gol! É do Flamengo, Márcio Araújo! Deu bobeira a zaga do Palmeiras! O Alexandre dominou, viu livre o Márcio Araújo, tocou para o Márcio Araújo, na cara do Bruno, ele empata o jogo. Agora aos 4 minutos do segundo tempo, está tudo igual no Maracanã, o Flamengo tem 2, o Palmeiras tem 2, Rui Guilherme. Segundo gol do Flamengo no Campeonato Brasileiro, a equipe que só agora marca aí 2 gols na competição em 3 rodadas. E a torcida do Flamengo se acendeu toda aqui no Maracanã, hein, craque Neto? É, e você, danadinho, já tinha falado, né, que show da torcida do Palmeiras, que show dessa menina linda, maravilhosa. Nesse instante, o Negueba, o corte foi feito pelo Juninho. A bola mais atrás com o Alexandre. Bonito, Alexandre. Cheio de estilo, Alexandre. Teve gol na Fonte Nova. Daqui a pouquinho a gente vai ver aqui na Band. Olha o Alexandre, dominou, bateu de primeira. Sobrou pro Alexandre. Gol! É do Flamengo! Alexandre, Aleco! Tentou a primeira vez. O goleiro Bruno fez a defesa, a bola voltou, e aí ele não teve trabalho para balançar a rede. Está na frente o Flamengo, o Vira virou do Flamengo para cima do Palmeiras. Agora aos 15 minutos do segundo tempo, o Flamengo tem 3, o Palmeiras tem 2, Rui Guilherme. E o Alexandre, conhecido como Alec Gol, marcou desde o primeiro nesse Campeonato Brasileiro. O Flamengo já tem 3 gols aí na competição. Olha o contra-ataque do Flamengo de novo, só que tá isolado, né? Tá isolado o Wallace. Se manda o Wallace, de zagueiro para zagueiro. Abriu pro Alexandre, pode sair o quarto, bateu pro gol! Gol! É do Flamengo! Alexandre, Alec, gol! Mas a jogada foi toda do zagueiro Wallace. Impressionante o Wallace. Velocidade, fazendo filinha e tocando para o Alexandre, que é artilheiro, que encheu o pé para fazer o quarto gol do Flamengo, o segundo dele no jogo. Agora aos 28 minutos do segundo tempo, o Flamengo tem 4, o Palmeiras tem 2, Rui Guilherme. Pois é, Alexandre já é o artilheiro do Flamengo no Campeonato Brasileiro. Vai, vai. Já que não tinha marcado até a segunda rodada, na terceira já tem 4 gols aí na competição.